げるためだよ。Okay.
Tá batendo pênalti, não é problema, vou fazer o dorete de pênalti aqui, tá? Já era. É aquele drible bem curto. Vai, tá tendo campeonato de pênalti nos campos, gente, vai. Prefeito isso. Tá bateu agora, ó. Isso aí, aquele drible bem curtinho. Escare! É, mano. Já era, meu irmão. Já era. Nice! Nice! Com na kick. Ah, eu quero fazer a defesa bonita. Vou sair pra fazer. Moto takaku te. Mais alto.
esquerda tá fraca, professor. Esquerda dele não vai. É. Hiro, hidari da yo. De esquerda. Oi. Concentra, concentra, ué. Hiro, 逆サイドやるときだよ。逆サイド。違う。Volta lá atrás. Boa bola, Gabriel.
Excelente. Esse é bom. O ponto, ó. O Gabriel sai de tudo que é o nome grande pra ele sair pra frente. Beleza? Essa é boa. Foi. Boa! Excelente! A bicha! Excelente, Gabriel! Foi! Oi. Boa, boa bola. Mais uma, pode ir.